Muito boa noite. Que a paz de Deus esteja no coração de todos nós. Eu fico a pensar, cumprimentando a cada um, cumprimentando a diretoria atual e, naturalmente, as diretorias anteriores também, na lembrança, no carinho, nesta data expressiva de 80 anos. Eu fico a pensar que a nossa imaginação, fértil como sempre é, de todos nós, ela pode viajar no tempo e no espaço e, de alguma forma, tentar reconstruir aqueles momentos que inspiraram os pioneiros, os fundadores, movidos pelo ideal espírita. E a nossa imaginação, naturalmente, vai concluir. Embora esses fatos possam não se dar como a gente está imaginando, considerando a realidade da época, considerando as circunstâncias próprias vividas por esses personagens, que se esforçaram, que deram de si mesmos para que esta casa fosse fundada, não imaginando que ela atravessaria as décadas e alcançaria os dias atuais, onde outros protagonistas estariam envolvidos, estariam colhendo os frutos desse legado, desse esforço, mas naturalmente que, movidos pelo ideal espírita, se entusiasmaram com a ideia de fundar um grupo, de iniciar um núcleo que representasse legitimamente o ideal espírita, que desse oportunidade para que as pessoas que se aproximassem deste núcleo, deste grupo, que depois tomou forma, aprovou seus estatutos em poucos meses, em alguns anos construiu a sede própria, expandiu-se, pudesse oferecer a todos nós uma oportunidade ímpar, como desta noite. Porque a comemoração, uma efeméride de um aniversário do Centro Espírita, deve movimentar dentro de nós um imenso sentimento de gratidão pelo que significa um Centro Espírita. Muitas vezes não nos damos conta do significado de um núcleo movido, inspirado, orientado pela grandeza da doutrina espírita, pela sublimidade desse conteúdo, desta riqueza que está à nossa disposição e que movimenta diariamente, diariamente, dentro e fora do Brasil, e também no plano espiritual, providências e providências movidas por uma energia vibrante, iluminada, que nos leva a pesquisar, a procurar, a estudar, para entender e, naturalmente, isso se transformar em prática no nosso dia a dia, apesar do estágio de imperfeição que ainda nos encontramos, apesar de todas as fraquezas próprias da nossa condição humana, apesar das limitações, das carências que todos trazemos, o ideal espírita nos convida ao trabalho, à renovação. E alcançar 80 anos de atividades não é uma tarefa fácil. O trabalho dos pioneiros não foi fácil. Dar continuidade através das décadas nos tarefeiros e diretores e trabalhadores e voluntários que se movimentaram, que se revezaram, também não é tarefa fácil. E manter na atualidade, exigindo providências continuadas, igualmente não é tarefa fácil. Todavia, a força trazida pelo conhecimento espírita, que é vibrante, que é farto, nos faz
este movimento, esta movimentação abençoada dessas casas iluminadas pelo ideal espírita. Porque as outras casas, de outras crenças, igualmente são pontos luminosos para a humanidade. Todos os pontos onde se exalta, se busca, se pratica a fé, não importa a denominação, são pontos de luz. Mas nós estamos agora, como espíritas, jubilosos por uma casa que alcança 80 anos. Num ano muito característico na história do Espiritismo, que comentaremos em seguida. Mas esse ponto de luz se expande, beneficia coletividades encarnadas e desencarnadas. Continuamente, fruto ao esforço somado dos encarnados e dos desencarnados que estão numa sintonia de trabalho, apesar dos rumores próprios da nossa instabilidade espiritual. Mas mesmo e apesar das nossas instabilidades, das conexões de Wi-Fi que nem sempre se ajustam por força das nossas imperfeições, para fazer uma comparação com a nossa realidade virtual, apesar disso, o investimento dos espíritos para que as casas se fortaleçam, para que as casas permaneçam de portas abertas e continuem a levar o conhecimento que liberta, o conhecimento que esclarece, que ilumina o caminho, que ajuda a entender os complexos desafios da vida humana, aí está. Aí estão. Há uma integração que, se os nossos olhos pudessem enxergar, mas nós ainda estamos limitados pela visão, a nossa visão é restrita ao ponto de vista material. Mesmo aqueles que possuem o dom ou a faculdade da vidência, da dupla vista, podem, vez por outra, visualizar cenas do plano espiritual, mas mesmo assim não consegue contemplar com intensidade total esta realidade que nos cerca, a realidade do intercâmbio espiritual conosco. Os nossos amados continuam, aqueles que lutaram, que levaram adiante, que se esforçaram, que nos amam, que amam a vida, continuam trabalhando e se interessam por núcleos sérios e perseverantes. Investem, visitam, acompanham, para que esses núcleos se fortaleçam e colaborem na diminuição do materialismo, causa de suicídios, causa de aflições, causa de tantas tragédias que ainda assolam a vida humana. Isso nos faz perceber com grandeza que o nosso comprometimento com esses núcleos inspirados pela doutrina espírita significa solidariedade com os objetivos da própria vida, com o esforço de Jesus, com o esforço continuado de benfeitores espirituais que tudo fazem para nos despertar da indiferença, da omissão, e possamos perceber que temos um tesouro à nossa disposição. Recentemente, Divaldo, respondendo a uma pergunta de Haroldo num clipe que se espalhou pela internet, no dia que ele completou 90 anos, Haroldo perguntou a ele como que ele administra, estando com 90 anos, os deslocamentos, as variações de temperatura de um país para outro, os chás de aeroportos, a variedade de recepção de criaturas às vezes frias e indiferentes, com a necessidade de um homem de 90 anos, ou o descaso na organização e mesmo os cuidados com as organizações dos eventos.
Como que ele administra tudo isso que vive o nosso Divaldo? E ele deu uma resposta longa, com mais de 15 ou 20 minutos. Mas há um trecho que me marcou profundamente, eu devo até, se eu não estiver enganado, eu devo até ter citado isso aqui no, na vez passada. E ele disse que quando ele encontrou o Espiritismo, ele não encontrou o mapa do tesouro, ele encontrou o próprio tesouro, porque o Espiritismo é um tesouro mesmo. É um tesouro que nós não temos ainda dimensão dessa grandeza. Mas para entendermos a grandeza, a dimensão desse tesouro, nós temos que conhecê-lo. E o conhecimento do Espiritismo está exatamente na oportunidade que os centros espíritas oferecem a todos nós. Através dos grupos de estudos, do intercâmbio das ideias, dos eventos doutrinários, mas também na prática da caridade nas suas várias facetas. E quando escolhemos o tema Vida e Espiritismo, quando fomos convidados nesta noite de honra para mim, estou aqui na minha 11ª aparição, embora esteja encarnado ainda, mas são 11 anos seguidos que aqui venho em janeiro para comemorar o aniversário desta casa. De forma que me sinto completamente ligado também à história desta casa. Com gratidão, com emoção, com sensibilidade. E quando já estava se aproximando, eu sabia que viria, estávamos combinados desde o ano passado, imediatamente me veio à cabeça um tema recente que tenho abordado, que é vida e espiritismo. Se pensarmos nas duas palavras isoladamente, ou mesmo conjuntamente, nós veremos que há uma conexão perfeita entre as duas palavras e seus significados. Se pararmos para pensar na palavra vida, por si só, vida, vida que nós conhecemos, nós a temos, vivemos, parece uma redundância, mas vivemos a vida, e a vida do ponto de vista físico, biológico, deixando de lado agora o conhecimento da vida espiritual, a realidade da nossa condição imortal, mas pensando apenas do ponto de vista biológico. Esta vida física que temos nesse corpo, que anda, que fala, que pensa, que dorme, que sente dor, que este organismo que todos nós possuímos, a vida do ponto de vista biológico começa com a concepção. Na união das células concebe-se aquilo que se transformará num futuro corpo humano. Ali começou a vida física, para receber como habitante um espírito imortal que vem dar continuidade aos seus aprendizados. Esta vida que se inicia na gestação, na fecundação, as mães que o digam, cada gestação tem a sua característica própria, com as suas dificuldades próprias, com as suas ansiedades, com as suas lutas, com as sensações diferentes, culminando com o parto, nasce a criança. Vamos deixar de lado os casos em que a criança morre, vamos pensar na continuidade normal, natural da vida. A criança nasce, aquela criatura totalmente dependente de um adulto que cuide dela. Ali há uma vida frágil, que precisa dos cuidados maternos ou dos cuidados de uma mulher. E esta criança que nasce vai ter os primeiros desafios, aprender a sentar-se, aprender a gatinhar, aprender a andar, a falar, alfabetizar-se mais tarde, torna-se adolescente, vem nos desafios próprios da adolescência, torna-se jovem, inicia a questão do namoro, a vida profissional se apresenta, os desafios da profissão, casa-se, tem os próprios filhos, enfrentam as próprias dificuldades da vida conjugal, da vida de cuidar dos filhos, tornam-se maduros, os filhos crescem e constroem as próprias vidas. E o casal
que se uniu na formação de uma família, ali está com a sua própria vida. E quando está no auge do amadurecimento, quando alcança o amadurecimento pleno das faculdades intelectuais, apesar das instabilidades emocionais que nos são próprias, apesar das dificuldades que todos temos de administração própria de nós mesmos e do relacionamento uns com os outros, quando atingimos a maturidade da experiência, o corpo entra em declínio. E começamos a sentir os primeiros efeitos de uma outra lei natural, a lei de destruição, que aprendemos com o Espiritismo. O corpo é uma máquina biológica e se desgasta naturalmente. E quando estamos equilibrados do ponto de vista da experiência, maduros, o corpo começa a apresentar os sinais dos desgastes, que começaram lá quando nascemos e vão se acentuar mais adiante. Eu sempre tive uma saúde ótima. Fui falar em Garça outro dia. Passei mal no hotel. Precisaram me carregar para o pronto-socorro. Estava sozinho no hotel, em Garça. Foi no pronto-socorro, pressão alta. Estava tão bom até agora. Já começaram os sinais do desgaste biológico. Apenas para citar um exemplo prático que atinge a maioria de todos nós. Mas tudo isto é vida saturada de emoções, saturada de angústias, de preocupações, mas também de alegrias, de emoções superiores, de expectativas, de ansiedades. Saturada daquilo que nós todos estamos habituados a experimentar, a própria vida, que se constitui de momentos difíceis, complexos, e de momentos leves, suaves, verdadeiros abastecedores de energia, como este instante que aqui estamos vivendo, envolvidos pelas vibrações carinhosas dos espíritos, benfeitores desta casa, fundadores desta casa, irmãos nossos, vinculados a cada um de nós pelos laços do afeto, da simpatia, da gratidão, da alegria. Nós começamos a perceber o quanto é importante estarmos vinculados a uma atividade como esta, o quanto bem nos faz, quanto alimento nos traz. E tudo isso que a vida significa, com as suas conquistas, com as suas lutas, com os seus desafios, que além de serem individuais, também se apresentam coletivamente, no âmbito da família, no âmbito da profissão, na realidade de uma cidade, na realidade de um país, em que todos são envolvidos e, entre aspas, provocados pela vida, para este crescimento, para este amadurecimento intelecto, moral, emocional, que todos devemos fazer para nos saturarmos de experiência, que nos levará a novos desafios no futuro, de crescimento, de entendimento da própria vida, para o assumir de novas tarefas, que nós vamos aprendendo com o estudo do Espiritismo. Espiritismo que se constitui num conteúdo extraordinário, que nos ensina o que é a vida, qual o seu significado, de onde viemos, o que estamos fazendo aqui, para onde vamos, qual é a nossa tarefa, explicitando com clareza as leis divinas, que nós vamos encontrar didaticamente em um livro dos Espíritos. Há uma conexão perfeita entre vida e Espiritismo. Eu fiz essa palestra já em algumas cidades,
E a cidade de Ibitinga divulgou: vida é espiritismo. Eu não corrigi a divulgação, eu deixei. Eu achei muito interessante a divulgação dizer que vida é espiritismo. O título original é Vida é Espiritismo, mas as duas afirmações são corretas. Vida é espiritismo, onde você pode falar isoladamente cada uma e conectar as duas. Ou fazer a afirmação de que vida é espiritismo, porque o espiritismo explica a vida. A Gênese está fazendo 150 anos de publicação. Foi agora, no dia 6 de janeiro de 2018. E lá na Gênese, há um capítulo específico, Deus. É o capítulo 2. Allan Kardec, nas primeiras questões de O Livro dos Espíritos, apresentou-nos Deus como a inteligência suprema. Os espíritos responderam que Deus é a inteligência suprema do universo. Quer dizer, é a maior das inteligências, causa primeira de todas as coisas. E as perguntas sequentes aumentam esta visão para refletirmos sobre a divindade. Em O Livro dos Espíritos, Allan Kardec apresenta os atributos de Deus, muito conhecido de todos nós. Mas em A Gênese, ele amplia esse estudo. O capítulo 2 de A Gênese é fabuloso, é de uma riqueza incomparável. E lá no capítulo 2, referindo-se à providência divina, há a afirmação de que Deus, ou melhor dizendo, a providência divina é a solicitude de Deus para com as suas criaturas. A palavra solicitude pode ser substituída pela expressão são os cuidados de Deus para com as suas criaturas. E não se refere exclusivamente a criaturas racionais, mas a todas as criaturas. O pernilongo que nos incomoda, o mosquito que nós tentamos pegar com a raquete eletrificada, são criaturas de Deus igualmente, assim como o ratinho, o galo, a cobra. Criaturas de Deus. Quando o papagaio fala, sem saber o significado das palavras, mas simplesmente imitando, ele está cumprindo um fato instintivo da sua natureza. Quando o galo canta de manhã, se bem que os galos estão um pouco desregulados atualmente, eles cantam às 6 da manhã, às 3 da tarde, às 6 da tarde, etc. Não tem horário, né? Eu tenho um galo, meu vizinho lá, que canta a madrugada inteira. Então a gente já acostumou. Meu filho, quando vem, não se conforma daquele galo cantar durante toda a madrugada. E o cachorro fica nervoso com o galo, um late aqui, outro canta lá. Mas está cumprindo uma característica instintiva impressa nessas criaturas. Quando nós abrimos uma porta e a barata corre, a barata sai correndo, não significa que Deus fala para a barata corre que vão te pisar em cima, porque a baratinha também é uma criatura de Deus. O princípio espiritual ali presente é uma vida em desenvolvimento. Mas o que acontece quando o galo canta, quando a baratinha corre, quando o papagaio imita, e tantos outros animais, e tantas outras criaturas irracionais, atendendo ao instinto que lhes está impresso, nós vamos entender que quando Deus cria, como é que Deus cria? Nós não sabemos. Nós não sabemos, escapa ainda a nossa compreensão. Aprendemos com a doutrina espírita que o princípio espiritual estagia no reino mineral, vegetal, animal, até chegar no homem, não, onde estamos. Já com o desenvolvimento do livre-arbítrio, da razão, aguardando ainda, através do progresso, a angelitude para nos tornarmos espíritos puros. Mas como é que Deus cria a vida? Não sabemos. Numa linguagem figurada,
Poderíamos dizer que Deus soprou e criou a vida, mas Deus não sopra, Deus não tem boca, Deus não tem hálito, Deus não tem corpo como nós. Esta formatação biológica que nós temos é uma necessidade do nosso estágio. Mas Deus, numa linguagem figurada, criou e imprimiu nas suas criações as leis divinas, que farão com que a criatura, ou que o princípio criado, evolua através desse gigantesco processo de evolução. Vida, que vamos entender com o Espiritismo, aprofundando os nossos questionamentos, investigando, querendo saber, procurando entender. E lá em a Gênese, na mesma Gênese, há um subtítulo: Instinto e Inteligência. E há uma pérola nesse item de um capítulo específico de a Gênese, em que Allan Kardec fala que o limite entre o instinto e a inteligência, porque nós também temos instinto. Se eu vou caminhar até o fundo, eu não preciso pensar, é instintivo. Mas agora, se eu vou calcular a distância e a velocidade, aí eu estou usando a inteligência. Ainda carregamos instinto. Eu não penso para comer, eu como. É instintivo. Eu durmo, eu não penso para dormir, eu durmo. É instintivo. Mas eu tenho a capacidade de pensar, de raciocinar, etc. Mas qual o limite? É tênue. E ainda vamos considerar a existência dos nossos irmãos irracionais, que não raciocinam ainda, embora tenhamos nos animais uma certa dose já de liberdade, de livre-arbítrio. O cachorro decide correr ou parar. Alguns animais obedecem, outros não. Qual o limite de tudo isso? E Allan Kardec vai dizer lá em a Gênese que nos falta ainda elemento, que somente o tempo nos fará compreender. O que nos empolga mais é pensar que o conteúdo do Espiritismo, apesar da codificação ter sido escrita há 150, 160 anos, todo aquele conteúdo se desdobra continuamente com um farto conteúdo que, quanto mais avança a mentalidade humana, quanto mais amadurecemos no bom senso, no discernimento, mais nós tiramos coisas, mais as palavras brilham, saltam aos nossos olhos e nos fazem compreender mais amplamente todas essas questões. Vida é Espiritismo. Vida é Espiritismo. Espiritismo é vida. Há uma conexão perfeita em tudo isso. Para entendermos os objetivos da própria vida, encontraremos e entenderemos os objetivos e os desafios da vida estudando o Espiritismo. E viveremos a vida muito mais intensamente estudando o Espiritismo. E estudando o Espiritismo, compreenderemos a vida, e vivendo conforme vamos entendendo, a nossa vida será muito mais feliz, com as propostas e recomendações do Espiritismo, embasadas no Evangelho do Cristo, o que deve nos encher o coração de alegria e de gratidão. E nesta noite, nós estamos comemorando 80 anos desta casa. Na sequência das fotos do filme aí mostrado, todos nós percebemos que aquelas fotos, aqueles textos, representam momentos vividos. Momentos de alegria, momentos que registraram acontecimentos, demonstrando a integração, a participação daqueles que fazem o amor, fé e caridade. E ele, este centro ou esta casa, tem a felicidade, uma coincidência de viver decênio fechado, 8 décadas em 2018, num ano muito especial na história do Espiritismo.
A maioria de vocês recebeu aí o jornal Tribuna do Espiritismo, chamando a atenção na capa, um especial 2018. Porque vejam, olha o que o ano 2018 reserva para todos nós. Fatos históricos espíritas com decênios fechados. 150 anos de a Gênese. 6 de janeiro de 1868. Obra que amplia a questão da divindade, da criação, com as considerações de um gênio intelectual, que é Allan Kardec. 160 anos de fundação da Revista Espírita, que foi lançada no dia 1 de janeiro de 1858. Allan Kardec fundou a Revista Espírita principalmente para atender ao volume gigantesco de cartas que recebia, fazendo perguntas de como organizar o funcionamento de grupos espíritas, perguntas variadas sobre mediunidade e manifestação de espíritos, cartas agredindo a dignidade do codificador, cartas contrárias à codificação do espiritismo, porque a publicação do Livro dos Espíritos provocou um alarde na classe intelectual francesa e europeia da época. Mas também cartas de gratidão pelo que o conteúdo do Livro dos Espíritos trouxe. E Allan Kardec, através da publicação de uma revista mensal, era publicada em fascículos mensais. Vocês imaginam o que é fazer uma revista mensalmente, numa época em que não tínhamos nenhum recurso virtual? Nós fazemos esse jornal aqui. Em 6 horas nós fazemos esse jornal, depois vai para a diagramação e depois vai para a impressão. É muito fácil hoje, com a realidade virtual. Mas e naquele tempo? Não tinha nem caneta esferográfica, muito menos luz elétrica. Quais as facilidades? Imagine um homem que não devia dormir 2 horas de sono por noite. Tamanho volume de trabalho com que esse homem se dedicou. E a Revista Espírita se tornou um verdadeiro laboratório de experiências do codificador, respondendo às agressões, respondendo às críticas, fazendo comentários de artigos na imprensa europeia e francesa da época, contra e a favor do espiritismo, apresentando o resultado de suas pesquisas, estudos e análises dos textos que lhe chegavam, das comunicações que lhe chegavam. 160 anos de fundação da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, o primeiro centro espírita do planeta. 1º de abril de 1858 fundou ele o primeiro centro espírita do planeta. 160 anos de fundação. 80 anos da desencarnação de Caio Barsutti, o que ocorreu em Matão, no dia 30 de janeiro, agora. Vamos completar 80 anos de morte de Caio Barsutti no dia 30 de janeiro de 1938, também 80 anos. E ele, durante o velório, utilizando-se da mediunidade de Urbano de Assis Xavier, seu colega, seu companheiro de trabalho espírita, manifestou-se e pediu que fosse escrito na lápide do seu túmulo, que queria simples: vivi, vivo e viverei, porque sou imortal. Não estranhe, sou eu mesmo que estou falando. O velório ocorrendo e ele já se manifestando. Um homem que mudou a história da divulgação espírita, projetou-se para além das fronteiras de Matão, no mesmo ano em que se comemora 150 anos de nascimento do mesmo Caio Barsutti. Esta edição, na primeira página, traz referência aos 150 anos que será comemorado em Matão este ano, com um grande evento na nossa 8ª edição do Encontro Anual Caio Barsutti. Eu espero que vocês lotem um ônibus e façam uma caravana para ir para lá. O Tribuna vai dar notícias, vai abrir inscrições, etc. É uma data histórica. São datas históricas. E dia 1º de novembro, nós vamos lembrar os 100 anos de desencarnação de Eurípides Barsanulfo.
que faleceu muito jovem, e lá em Sacramento, projetou o nome também do Espiritismo com a sua ação de caridade. E naturalmente que em 2018 nós podemos acrescentar aqui 80 anos do Fé, Amor e Caridade. Olha que bonito, de selos fechados, isto, sabe o que é isto? É mérito. Não é coincidência, não. Lá na Revista Espírita, Allan Kardec publica um artigo em resposta a um questionamento que lhe fizeram. Escreveram para Allan Kardec e perguntaram assim, se haveria uma ciência na concordância dos números e na coincidência de datas. Que pergunta! E Allan Kardec respondeu na Revista Espírita, que do ponto de vista dele, ele acha que não. Mas submeteu o assunto aos Espíritos. E a resposta dos Espíritos é sensacional. Dizem os Espíritos, eu vou resumir aqui, né, porque a resposta é um tanto longa, que não é coincidência apenas a coincidência de datas ou a coincidência de números. Mas não é como a gente pensa. Nós costumamos atribuir na nossa ignorância a numerologia, que tem lá sua lógica, que deve ser respeitada. Mas dizem os Espíritos que não é conforme a gente imagina que seja. E que isso ainda vai ser revelado. Isso me encanta! Já fazem 150 anos que essa informação foi dada. E esta informação de como é que isso acontece, da coincidência de datas e números, ainda não foi dada. A doutrina espírita é uma doutrina dinâmica, ela não é instante, ela não é parada no tempo, ela, conforme o nosso amadurecimento, conforme o nosso crescimento, o nosso interesse, a nossa moralidade, mais ela vai trazer informações. Vejam vocês, numa linguagem figurada, Jesus autorizou, pode liberar a internet para o planeta. Essa é uma linguagem figurada, né? Porque a humanidade chegou num ponto e falou, pode liberar a internet. Então liberou a internet e todos os benefícios próprios da internet que nós desfrutamos hoje. Só que aí nós começamos a mal utilizar a internet, entrar na conta do outro, etc. Então, mesmo assim, a internet está cumprindo seu papel, não é mesmo? Então, muitas informações ainda virão. Ainda virão. E quanto mais a gente estuda o Espiritismo, mais a gente se encanta com a lógica, com a grandeza. E nós temos, como eu disse para vocês, me referi ao Espiritismo como um tesouro, este amigo, Alessandro Viana de Paula, que é juiz de direito em Itapetininga, no estado de São Paulo, que é convidado da Semana Espírita de Barretos, virá a Barretos pela primeira vez. Eu estou fazendo propaganda dele, sim, porque ele é excelente. Não percam a palestra deste jovem, simpático juiz. Ele lançou um livro em 3 volumes. Está aí no Tribuna uma entrevista com ele. A entrevista aí está compacta, mas dá para ver a entrevista na íntegra. Vocês... Não, aqui está completa. Essa entrevista é feita completa. Está aqui no Tribuna. Eu fiz algumas perguntas para ele sobre este livro aqui. Um tesouro inestimável. Já saiu o volume 1. O 2 e o 3 ainda vão sair. São 3 volumes. O que ele fez? Ele selecionou, numa ordem bem distribuída no índice, ele selecionou alguns tesouros da Revista Espírita. Alguns. Que, segundo ele, não representa nem 25% do conteúdo da Revista Espírita. E aqui são 3 volumes. A Revista Espírita vai de 1858 a 1869. São 11, 12 anos quase. E era mensal. Então vocês imaginam o volume. E ele fez uma seleção
Dos principais assuntos, distribuídos, separados por assuntos de interesse, de conteúdo doutrinário, de conteúdo da família, de conteúdo moral, etc. E realmente, esse livro dele, de 600 páginas, é uma pérola preciosa. Quando ele vier aqui, os que adquirirem esse livro terão em mãos um tesouro. Eu vou contar, eu gosto muito de estudar para fazer palestras, para escrever, é uma coisa que me apaixona muito fazer pesquisa, né? Então, eu estou sempre pesquisando a Revista Espírita. O nosso Alessandro facilitou isso com a seleção que ele fez aqui. Então, outro dia, folheando o livro da seleção que ele fez, porque como a Revista Espírita é muito extensa, não precisa estudar sempre para descobrir as pérolas. Então, há uma lição preciosa que está logo no começo aqui, que ele se refere aos anjos guardiães das crianças. É um trecho curto, é um texto leve, bem curto. E o Espírito manifesta-se e fala sobre os cuidados que os pequeninos têm dos anjos de guarda. E fala com uma leveza, com uma doçura, com uma coisa que encanta, a mostrar o cuidado que os Espíritos têm com todos nós. É claro. Mas especialmente com essas crianças que são frágeis, que dependem dos cuidados dos pais. Nem sempre os pais estão presentes. Aí eles falam: quem você pensa que evita a queda? Quem você pensa que evita que caia no precipício? Quem você pensa que evita que tropece? Aí alguém pergunta: peraí, tem criança que se mata, que cai. Tem criança que sofre acidente. Onde estava o anjo da guarda? Estava distraído? Não. É que existem fatos e fatos. Em muitas circunstâncias, enquadram-se na necessidade do espírito, que agora está encarnado num corpo de criança, ou nas provas de expiações dos pais. Em outro momento, um espírito se refere aos perfumes. Em outra lição, aqui selecionada nesse livro, os perfumes das flores. E diz ele, esse espírito que se manifestou, que Kardec colocou na Revista Espírita com comentários, diz o espírito que quando ele tem o hábito, o costume, a tarefa de visitar presídios e hospitais, e vai naquelas pessoas que estão muito abatidas, naquelas pessoas que estão muito adoentadas, desanimadas, naquelas pessoas que estão acabadas. E ele adentra, vou usar nosso irmão aqui como. Não fica bravo. Ele adentra a história do espírito acamado no hospital, ou preso na prisão. Adentra, faz uma pesquisa histórica na caminhada desse espírito. E descobre um perfume que está na memória desse espírito, que talvez tenha lhe feito um enorme bem em algum momento. O perfume da mãe, o perfume da professora, o perfume de um caderno, o perfume de uma flor, de um jardim, o perfume da namorada, da esposa, da noiva, que é capaz de sensibilizá-lo. Aí o espírito vai em busca deste perfume. Vai pesquisar onde achar o perfume que ele localizou nas memórias da pessoa que ele quer ajudar. Conseguido encontrar o perfume, ele materializa para trazer esse perfume que entra no quarto ou na cela. E a pessoa sente aquele perfume. E vai fazer as divulgações neuronais que o fazem recordar o momento feliz da sua vida, com o único objetivo de atenuar a sua tristeza, com o único objetivo de minimizar o seu sofrimento, trazendo à sua memória uma lembrança boa. Essas descrições, entre outras maravilhosas, estão na Revista Espírita. Vejam vocês quantas coisas estamos deixando de conhecer
por não buscarmos na fonte original trazida por Allan Kardec, e que pesquisadores atuais, debruçando-se sobre esses tesouros, encantam-se com essas narrativas e querem nos estimular a também conhecerem, e publicam uma obra como esta, fabulosa, maravilhosa. Ele não faz comentários, ele simplesmente transcreve os capítulos selecionados. Na época de Allan Kardec, nós não tínhamos as facilidades gráficas que temos hoje. Se você pegar uma edição da Revista Espírita, antiga, inclusive editada em português do Brasil pela Edicel, visualmente não tem atrativo nenhum. Você precisa ser muito perseverante na leitura. Mas uma obra como essa destaca o ensinamento. Ele não faz comentários, simplesmente selecionou e republicou trechos selecionados, indicando a fonte original. Então o nosso Alessandro vai estar aqui em Barretos, quando ele vier. 13 de julho, é uma sexta-feira, a divulgação será feita. Eu estou falando isso porque o Alessandro não é conhecido aqui, né? Então você fala, ah, hoje é sexta-feira. Não vou não, nem sei quem é esse cara. Então eu estou apresentando o Alessandro. Tenho muita gratidão por esse amigo, gosto muito dele, somos muito amigos. Ele nem sabe que eu estou fazendo isso, mas eu faço porque merece um trabalho muito bem elaborado. E vocês vão ler no Tribuna aí a entrevista que fizemos com ele, está em destaque na primeira página do livro, e depois uma entrevista interna, justamente para nos estimular a conhecer esse tesouro da Revista Espírita. Mas tudo isso, meus amigos, esta vida estuante, esta vida cercada de proteção, esta vida cercada de amor pelos benfeitores, esta vida criada pela inteligência suprema, que ama os filhos intensamente, que deseja o nosso bem, mas criou leis sábias para que amadurecemos nesse caminho de aprendizado, nos ofereceu todos os meios de aprendizado. Por isso, na sabedoria de suas leis, nos enviou o Cristo, aquele irmão mais velho nosso, já plenamente identificado com os objetivos do Pai, que dá embasamento ao Espiritismo. Se pegarmos o Evangelho segundo o Espiritismo, nós vamos ver a preocupação de Allan Kardec com o aspecto moral da doutrina de Jesus. Objetivo focado especialmente por Allan Kardec. E nós vamos encontrar a suavidade e a grandeza dos ensinos que nós ainda não somos capazes de colocar em prática. Mas, felizmente, nós já estamos sensibilizados. Já sabemos que a única opção de felicidade é essa. E disse o mestre, olhai as aves do céu, não semeiam nem ceifam, mas nosso Pai Celestial as alimenta. A conhecida passagem, utilizando-se das figuras da época de seu tempo, ele não ia falar para a gente, não olhai o celular, mas olhai as lições que estão à nossa volta. Mas nós estamos tão viciados no celular que a gente não larga esta maquininha, né? Mas, utilizando-se das figuras da época, ele vai dar uma lição de desprendimento, para não ficarmos tão apegados aos valores. Ainda somos escravos dos valores materiais, ainda nos escravizamos pela ganância, ainda nos escravizamos. Por outro lado, aquele que põe a mão no arado e olha para trás, não está apto ao reino dos céus. O arado é o significado do trabalho, puxado pelo boi, né? O instrumento da lavoura. Utilizando-se das imagens da época, aquele que põe a mão no trabalho e olha para trás, distraído, desviando-se do caminho, não está apto ao reino dos céus. O reino dos céus o que é? Não está lá, não está acolá. Está dentro de vós, disse ele, significando aquela sensação de paz interior, de consciência do dever cumprido, significando aquele entrosamento, aquela sintonia com os ensinos. Olhar para trás é o descomprometer-se com o trabalho.
E a gente não percebe que é no comprometimento com o trabalho, na perseverança, na continuidade, é que vamos nos habilitando gradualmente ao reino dos céus. Uma casa não chega aos 80 anos por acaso. Houve o comprometimento de muita gente aqui. É a lição da perseverança. Muita gente desanima. Ah, eu vou e não resolve, eu vou. O centro não existe para resolver os nossos problemas. O centro existe para iluminar nosso caminho, para que nós mesmos achemos a solução. Então nós temos que ser perseverantes. Haja o que houver. Aquele que estiver sem pecado, que atire a primeira pedra, no episódio conhecido do Evangelho, não é mesmo? Dos julgamentos, é a lição da autoanálise. Diante de tantos fatos que ensejam as críticas, vamos nos autoanalisar. Que autoridade temos nós? Nenhuma. Somos tão frágeis e tão carentes e necessitados quanto aqueles que estamos condenando. Quando fordes convidados para um banquete, sentai no último lugar. A lição da humildade, não é? Por outro lado, reconcilia-te com o teu inimigo enquanto estás a caminho com ele. As desavenças, os desentendimentos, é a lição da paz, porque aquele que não perdoa, não tem paz. A reconciliação, a busca do entendimento, liberta, e é a lição de paz para a consciência. Para entrar no reino dos céus é necessário nascer de novo, a lição clara da reencarnação. Entendida a época do nascer de dentro, que deixou o homem da lei cabisbaixo, mas como pode alguém, sendo velho, entrar na barriga de sua mãe outra vez? Ele não entendeu o sentido da lição, não é mesmo? Mas, para entrar no reino do entendimento, da paz, da harmonia, é necessário nascer de novo mesmo. Porque é através das experiências repetitivas da reencarnação que nós amadurecemos. Lição da renovação, lição do progresso. O Filho do Homem veio para servir e não para ser servido. Lição que deve nos alcançar o coração, não é mesmo? Da mesma forma como ele se refere a ele mesmo, tendo encarnado com a tarefa que trouxe, nos adverte que a nossa tarefa é servir e não ser servido. É a lição da nobreza. Os espíritos nobres, que adquiriram já essa noção de serviço no bem, servem continuamente. Seja o vosso falar sim, sim e não, não. É a lição da firmeza. Como está a nossa firmeza? Tratai a todos como gostarias de ser tratado. A síntese do Evangelho é fazermos aos outros o que gostaríamos que nos fizessem. É o entendimento pleno da prática do Evangelho. O entendimento dessa lição evitaria uma série de dissabores no mundo. Evitaria guerras, tragédias, desentendimentos variados, que aí estão a olhos vistos. Justamente porque desprezamos o valor alheio. Justamente porque desrespeitamos o valor alheio. É a lição da justiça. Tratar a todos como gostaríamos de sermos tratados. Lázaro, levanta-te e anda. A frase dita na escadaria do templo por Pedro, aliás, perdão, é por Pedro mesmo. A frase por Jesus, estou confundindo Pedro com a escadaria do templo. Lá é outra passagem. Aqui a passagem do próprio Cristo, do Lázaro, considerado morto, sepultado. E ele, com a sua visão ampliada, percebeu que se tratava de um fenômeno orgânico. Lázaro não estava morto. Então, Lázaro, levanta-te e anda. Este chamativo do Senhor deve atravessar os milênios e chegar até nós. Para nos levantarmos do comodismo, para nos levantarmos do medo, para nos levantarmos da indiferença. E andar, quer dizer, esforçar-se, continuar, perseverar. Por isso, se algo podemos dizer a esta casa, que completa 80 anos, nós diríamos, com a força da voz, eu vou falar antes do final hoje, prossigam! Porque, afinal de contas, levanta-te e anda, vamos prosseguir trabalhando. É a lição da fé, sem dúvida nenhuma. Fé, esta virtude extraordinária que todos necessitamos,
E a doutrina espírita nos oferece a possibilidade da fé raciocinada. Vai e não peques mais. Dirigindo-se à mulher, que seria apedrejada, onde estão aqueles que te condenam? Eu também não te condeno. Vá e não peques mais. Lição da resistência, para resistirmos às tentações. E eu trouxe esse livro aqui, que não é meu, só tem dois exemplares aí, mas eu não podia deixar de divulgar essa obra, porque saem muitos livros que ficam esquecidos, não são conhecidos, só tem dois aí, é o que eu tinha lá em casa. Este livro são comentários do Espírito André Luiz sobre o livro O Céu e o Inferno. Por que que eu coloquei no contexto da palestra, depois de colocar essas virtudes todas que nós comentamos com vocês? Justamente porque o Espírito André Luiz, em psicografia que se deu ao lado do Chico, por Antônio Baduí, na época, agora esses livros estão sendo publicados, o Espírito André Luiz faz comentários item por item do livro Céu e o Inferno, que é outra obra da codificação espírita. E são lições preciosíssimas. São lições curtas, são lições objetivas, compactas, comentando o conteúdo de O Céu e o Inferno. O Céu e o Inferno é muito gostoso de ler, né? Porque ele apresenta na sua primeira parte as noções do céu, do inferno, do diabo, do purgatório. Mas na segunda parte, Allan Kardec acrescenta depoimentos de espíritos nas mais diversas condições. Em 2015, nós estivemos aqui e fizemos a palestra dos 150 anos de O Céu e o Inferno. Quando comentamos sobre esses depoimentos que lá estão de espíritos felizes, de espíritos arrependidos, criminosos, suicidas, etc., e também os espíritos felizes. E André Luiz vai comentar item por item de toda aquela teoria inicial de Allan Kardec, mas também comentar os depoimentos dos espíritos, tratando-se, pois, de uma obra preciosíssima. Então, com esses comentários, agradecendo imensamente a possibilidade de participar desta noite de alegrias. Esta é uma noite de gratidão. Quando formos dormir hoje, quando nos deitarmos, vamos nos lembrar desta casa com gratidão. Vamos pedir a Deus que leve aos nossos fundadores e pioneiros, talvez alguns deles, ou todos eles, estejam aqui, não temos condições de avaliar isso, nem de dizer, mas naturalmente estão atraídos pela vibração da gratidão. Vamos endereçar a eles a nossa gratidão pela iniciativa, pelos esforços, pelas preocupações, pelo entusiasmo de levar uma obra adiante de uma casa que alcança seus 80 anos. Porque este alcançar de 80 anos tem um significado muito grande para todos nós. É um ponto de luz na cidade que se espalha pelos quarteirões e se juntam a outras luzes de outras casas, inclusive de outras crenças, para que o equilíbrio vindo desses fluidos, para que a suavidade desses fluidos atenuem outros problemas que poderiam acontecer e que não ocorrem justamente porque os fluidos emanados dessas vibrações neutralizam a ação daqueles que ainda se perdem no ódio, da ação daqueles que ainda se perdem na perseguição e em tantas questões que abalam a vida social. Então, ergamos o nosso coração em gratidão e vamos continuar trazendo aqui o esforço do nosso coração, da nossa sinceridade, da nossa emoção de gratidão aos esforços pelos 80 anos. Agradeço imensamente, trouxe o jornal para vocês, depois que lerem, esqueçam por aí para que outras pessoas aproveitem o conteúdo, não deixem de ler a entrevista com o nosso Alessandro, embora vocês tenham recebido mensagens numeradas aí, que vão sortear livros agora no final, né? Eu trouxe também algumas mensagens aqui, gostaria que vocês levassem, nós vamos deixar lá na frente, e aproveitem a mensagem para também esquecerem por aí, porque isso pode ajudar outras vidas. Uma delas se chama Previna-se. Trouxe também outros dois livros, eu trouxe vários livros, eu vou citar só esses três, aquele que está lá. O Morte, eu já fiz palestra da morte nesta casa, Fim ou Passagem, onde conto histórias de morte que eu presenciei, eu participei de alguma forma,
fiquei sabendo. Eu não morri porque estou aqui ainda, né? Mas eu participei das histórias da morte aqui narradas. E o Vida Futura, esse livro eu gosto de divulgar, eu já devo ter trazido ele ano passado, porque o Roque Jacinto, muito feliz na sua apreciação, fala da vida futura, não da vida no mundo espiritual, nem da próxima encarnação, mas da nossa condição de espíritos imortais. Particularmente, o fato de sermos imortais me empolga profundamente, porque viveremos para sempre. E daqui 800 anos, quem sabe 500, ou 1000 anos, ao cruzarmos numa esquina de Pequim, a gente vai se deparar com aqueles olhinhos puxadinhos e vai dar uma sensação, parece que eu te conheço. A gente não vai lembrar, porque as nossas lembranças estarão apagadas pelo esquecimento da reencarnação. Todavia, quem sabe daqui a 800 anos, Sandra, nós tenhamos a capacidade mais fácil da memória. Ah, você é lá do Fé, Amor e Caridade, lá em Barretos, no Brasil, né? Porque vamos todos nos encontrar. Continuaremos com esse esforço. Porque a vida é estuante. A vida é bela e merece o nosso respeito, alegria e gratidão. Prossigam, pois. Prossigamos. Eu me incluo. Muito obrigado.